みんな、稲妻イレブンを見るときは、部屋を明るくして近づきすぎないようにしてみよう。Nada é impossível. A palavra impossível não existe no meu vocabulário. Eu vou dominar a mão demoníaca, custe o que custar. O que a gente vai fazer? Atenção, não esqueça. Todo mundo tem que treinar também. Não vão conseguir nada aí sentados. Mas a gente já sabe disso. Mas lembre quem será nosso adversário. Por isso mesmo que temos que treinar. Você está bem? Eu não vou me dar por vencido. Não importa o que aconteça, eu vou aperfeiçoar essa técnica. Endo, vai com calma. Treinador... Um acampamento? Isso. Nós vamos acampar na escola e faremos atividades de lazer. Hã? Não se preocupem, já deram a autorização. Um acampamento? Agora que eu parei pra pensar, a gente nunca tinha tido a oportunidade de ir pra um acampamento. Deve ser demais passar uma noite na escola, não acham, amiguinhos? Espera um pouquinho, treinador. Hã? Eu acho que esse não é o momento indicado para fazer atividades de lazer. O jogo com os Zeus vai ser depois de amanhã. E antes disso, eu tenho que aperfeiçoar a mão demoníaca. Acha que vai conseguir? Não. Hã? Pergunto se esse é o treinamento que você precisa para aperfeiçoar a técnica. Mas é por isso que eu tenho que tentar. É inútil. Hã? Como é? A mão demoníaca é uma técnica muito especial e seu avô fez muito esforço para criá-la. Está muito equivocado se acha que vai conseguir dominá-la num abrir e fechar de olhos. Além do mais, na sua cabeça só existe a ideia de aperfeiçoar essa técnica. E acho que será difícil conseguir com tamanha rapidez. O diretor tem razão. Seria uma boa ideia se você esquecesse um pouco a mão demoníaca. Também estou de acordo. Na América, dizemos, para que tanto baile, estando você sem par? Gokiburi? Sore te nomi o toru toki igai wa isogu na, já nakatta? Sou tomo yu yo ne. Atenção todos, vamos ao nosso acampamento. Preparem o necessário, a gente se encontra aqui às 5. Sim! Na escola? É, na escola. Disseram que vamos jantar juntos. Eu
Eu não sei se eu lavei a sua cueca. E vá já pro banho, você tá todo sujo. Espera, não vai entrar no seu quarto assim. Você tá me escutando? Oh, Satoru? Chegou muito cansado do treino. Será que eu estou imaginando? Endo! Endo? Mas pra que isso? É como um acampamento, não? É, mas não precisa escrever meu nome desse tamanho, né, mãe? Mas, filho, e se confundem com os do Kabeyama? Com os do Kabeyama? Eu não sei o que deu na cabeça do treinador Hibiki. Escute, Endo, já é tarde, se apresse. Oi, professor Sugata, o que está fazendo aqui? Como encarregado, me pediram que eu acompanhasse ao acampamento do time. Anda, entre, todos já estão aqui. Amigos, por favor, já chega. Não viemos aqui para fazer uma guerra de travesseiros. É você que está pedindo. Toma. E daí eu disse... Por que fizeram isso? Peraí, onde vocês acham que vão? Foi por isso que eu falei. Escuta, Shido, por que você trouxe o seu próprio travesseiro pra cá? Eu vou te falar, cara. Se eu não tivesse travesseiro, eu não ia conseguir dormir tranquilo. Olha, pode tocar. Ele é feito de um material super especial. É a última moda. Um material especial? Ah, é mesmo. É bem mais suave. Esse é o gorro que eu uso pra dormir. Tentacatacatamplim! Eu não acredito que só vieram pra isso. Incrível, Gorês, eu não sabia que você cozinhava. Que habilidade! É que eu costumava cozinhar pra minha irmã menor. Não, assim não, Domon. Precisa tirar toda a casca. Ou quando for ferver, o caldo vai soltar tudo. Ah, eu acho que tá bom assim. Tá bom nada! Não vou deixar que você estrague a janta! Ai, ai! A cebola me faz chorar muito! É simples. Toma aí. Parece que tudo voltou à normalidade. Por outro lado, o coitado do Endo continua preocupado. Esse é o ponto-chave. Também as costas e o traseiro. Ai, mas como é que eu vou conseguir fazer isso? Sim, sou eu. Está tudo preparado, senhor. Bom trabalho. Ai, droga, o que você quer, Kabeyama? É que eu quero ir no banheiro. Ao banheiro? E você está esperando o quê? Pode ir. O quê? Você quer que eu vá sozinho? Não. É claro, você quer o quê, hein? Aqui, se aparecer um fantasma no corredor, o que eu faço? Mas, escuta, quantos anos você tem? Fantasmas não existem. Desculpem. Ai, socorro! Se quiser, eu posso ir junto. Nossa, é só sombra. Não volte a me assustar desse jeito. Por favor, desce, você pesa muito. Tem certeza que está tudo bem?
Tem certeza que não vai aparecer nada? Algum problema? Oh, é só a minha imaginação. O fantasma! Socorro! Socorro! Eu vi! Kameyama, o que foi que você viu? Eu vi o fantasma com os meus próprios olhos em um dos salões do terceiro. Em um dos salões do terceiro? Eu vi o fantasma! Ah, que bobagem está dizendo! Nesse mundo não existe algo tão ridículo como um fantasma! É verdade o que ele disse, eu também vi. Tive a impressão de que era um adulto. Quê? Mas o treinador Batora e o professor Sugata estão aqui com a gente. Kageyama. Falou Kageyama? Provavelmente se trate de um dos seus homens. Você sabe qual é a forma dele agir. Faz armadilhas para os adversários para que eles não possam jogar no próximo confronto. É isso mesmo! Uhum. Galera, temos que investigar! Temos que pegá-lo para descobrir de quem se trata! É! Natsumi, cuide da comida! Sim, está bem! Não tem ninguém. Será que ele escapou? Sigam-me! Está ali! Bom chute, capitão! Ah, não! Meu travesseirinho de dormir! Agora vamos ver quem é. Ah, mas é o Master. É, bom. Que barulho foi esse? O Sr. Bilda, o Kamimura e o Sr. Aida também estão aqui. O que está acontecendo aqui? Quer dizer então que eram vocês? Nós escutamos que teria um acampamento Sugata. Por isso tínhamos pensado em trazer isso para fazer uma grande surpresa, companheiro. Isso? Você sabe, me refiro a isso. Que é essa? Utilizamos há 40 anos. Serve exclusivamente para o treinamento da mão demoníaca. O quê? Uma máquina para treinar? Não sabia que esse negócio existia. O ponto-chave da mão demoníaca é a posição do abdômen e dos glúteos. E para conseguir, entramos um acordo para construí-la. Eu lembrei que a gente fazia acampamento na casa dos nossos amigos todas as noites. E aí, terminaram de montá-la? A máquina não funciona. Pelo jeito, nunca funcionou. Na realidade, nos faltou muito pouco para terminá-la. Isso quer dizer que se usarmos essa máquina, é provável que... Endor, eu tenho que testar essa máquina agora. Eu tenho sua permissão, treinador? Eu não posso garantir que depois de usá-la vai conseguir dominar a técnica. Eu sei. Tudo bem, então. Pise dentro dos círculos com os dois pés. Assim vai chegar mais rápido ao outro extremo. Tá! Estamos prontos, Endo! Vai! Não dá! Não consigo! Desculpe, mas a engrenagem oxidou. Natural, é uma máquina que tem mais de 40 anos. Tinha certeza que aconteceria algo assim. Trouxe óleo! Como o treinador é esperto, ele sempre pensa em tudo. Com certeza. Com isso será suficiente. Está pronto, hein? Vai! Hum?
quando agache mais e aperte seu abdômen com força. Tá bom. Faça mais uma vez. Eu vou fazer. Você tem que se mover mais rápido que a esteira. Do contrário, não vai poder escapar dos obstáculos. E nem vai chegar ao outro extremo. Tá bom. É difícil. Estão bem? Sim. Eu acho melhor vocês descansarem um pouco. Deixa com a gente, capitão. A gente empurra. Amigos. Não podemos ficar com os braços cruzados enquanto vocês se esforçam para dominar essa técnica. Capitão, deixa a gente te ajudar, por favor. Capitão, nós também queremos ajudar. Nós queremos que aperfeiçoe essa nova técnica. Valeu, galera. Nossa, como eu fui egoísta. Em que eu fiquei pensando? Eu sei que não vai ser fácil conseguir a mão demoníaca, mas não devia ter me desesperado. E nem me comportado como um completo idiota. Endo, o que está dizendo? Conto com a ajuda de cada um e prometo que logo vou aperfeiçoar essa técnica. Legal, vem. Endo, vamos continuar. Sim, treinador. Flexione os joelhos e faça pressão no abdômen. Tá bom! Isso mesmo, é assim que se faz. Perfeito, agora o próximo passo. Tenho que distribuir a energia no abdômen e no traseiro. Atenção, Endo, não se esqueça da posição da máquina. Tá bom, aqui vou eu. Relâmpago. Que poder é esse? Eu sinto que ele corre por todo o meu corpo. Vai conseguir? Chegou perto. Faltou muito pouco para conseguir. Mais uma vez. Tá, tá bom. Relâmpago. Mais uma vez! Manda! Eu sabia disso, é muito complicado! Droga! Por que eu não consigo essa técnica? Treinador Hibiki. Eu ainda sinto que está faltando uma coisa. Eu ainda não estou muito seguro, mas se trata de algo extremamente básico. Disse algo extremamente básico? Talvez Daisuke fosse o único que sabia o segredo para dominar esta técnica especial com tamanha perfeição. Então isso quer dizer que não importa o quanto treine... Jamais conseguirá fazer a mão demoníaca. Um segredo que o meu avô escondeu. Uma técnica impossível de fazer. O que é isso? O que está acontecendo com todo mundo? Por que essas caras? Vamos, a partida ainda nem começou. Mas se a gente não pode deter o ataque do inimigo, então... Então temos que pensar em fazer gols. Como é fazer gols? Se eles marcarem 10, nós 11. Se eles marcarem 100, nós 101. É assim que vamos ganhar. Aki. É verdade, a Aki tem razão. O que devem fazer é marcar gols. Se eles marcam 10 gols, nós marcamos 11. Se marcam 100 gols, nós 101. Se liga aqui, Edo. Eu sei. A gente vai se encarregar de marcar. Vamos ser 101. Contem com a gente. Vamos proteger o nosso gol. Não vamos deixar que marquem nada. E contem comigo também. Isso vai dar muito trabalho, mas a gente vai conseguir. É isso aí.
Se a gente pensar positivo, obteremos uma grande vantagem e uniremos nossas forças. Pessoal! Muito obrigado pela força! Temos que mostrar pra todo mundo como é forte nosso time! Treinador! Enfim serão as finais. Yuka, prometo conseguir a vitória. Eu tô pronto. Já, mamãe! Satoru! Mas são do vovô essas luvas. Sim, leve com você pra partida. Lembre que ele não pôde assistir às finais do torneio Futebol Fronteira. Ele iria gostar. É mesmo, mãe. Obrigado, mãezinha. A gente se vê depois, tá? Te desejo boa sorte, Satoru. Conta com meu apoio, filho. Torneio Futebol Fronteira. O confronto com o destino. Mas o que, que é isso? Fechado. Fechado. Que estranho, não tem ninguém. O que está acontecendo aqui? Hã? Sim, é ela. Hã? Mas o que significa isso? Não acha que é tarde demais pra... Tá certo. Está bem, como o senhor quiser. Quem era Natsumi? É o pessoal do torneio. Disseram que acabaram de mudar o local da última partida. Mudaram o local? Mas agora vai ser onde? Você vai ver. Mas que negócio é esse aí? Não pode ser. Então é aí que jogaremos as finais? É. Eles estão falando sério? Será o jogo decisivo da Escola Rayman contra o invencível Colégio Zeus. Não importa se o adversário é poderoso, vamos ganhar como sempre. A gente não vai se entregar. Não percam o próximo episódio de Super 11, o último jogo. Esse futebol é de outro mundo. Inazuma Eleven é level 5 e o sponsor de apoio. Captain! 今日の格言! <音声><音声> 戦える! みんなと一緒なら! 以上!